muito intenso o que sinto por dentro. Nenhum cântico sagrado alivia a dor deste inferno. O tempo até a caneta leva muito tempo. Isso reduz a intensidade do sentimento até o caderno. Preciso de um implante, de um microfone e tal. Seria mágico, surreal. Preciso captar os sentimentos em mim em tempo real. Mas não importa esse processo. Eu vi o caos é bem pior do que se pode sentir. Tudo aqui cai ao ritmo de um coração que não bate. Ao próximo padece de um infarto. Tentamos reanimá-lo com a máscara do verbo e da arte. Mas perco o raciocínio em varta. A vizinha grita, o marido bate. O medo agiganta-se como o número de sonhos perdidos. O ódio mata e também os amores não correspondidos. Choque, um atrofio cefálico, então liberta angústia por cada som vocálico. A vida continua com seus empecilhos. Não temo por mim, temo pelo futuro de nossos filhos. Vítimas de abuso, do preconceito rássico, da ganância política, do ódio matemático. Que se multiplica e não se justifica. Mantenho o olhar fixo nessas avenidas sombrias que rimam com o vazio dessas almas frias. Cada vítima da fome, a violência soma-se lá fora. Enquanto um gajo dorme, não dobra os joelhos. Não percas tempo, olhar para os seus. Pois quem destrói o que é teu é um homem, não um Deus.